assistir até o final pra mostrar qual é a mais radical. E eu fui, hein? Se eu fosse você, segurava muito bem esse celular. Calma aí, mano. Eu vou girar isso daqui. Mano, a gente vai querer virar sem parar o negócio? Não, sem girar loucamente. Velocidade máxima! Meu cérebro tá centrifugando já aqui. Automaticamente. Acima da cabeça, porque o brinquedo irá parar lentamente. Por gentileza, se afastem das travas. Sorria para a foto. Ai, socorro, lá vem. E aí já tomou o primeiro lugar. Ai, já não tô nem não. Não, aliás, não quis ir na torre. Tá devendo, hein? Tá devendo pro próximo passeio. Qual que é o nome da torre? Pra Big Tower. Tá devendo no próximo passeio ir na Big Tower.